Samuquinha, Samuquinha. O que, que você vai fazer, filho? Eu vou pegar o carro. Vamos, Samuel. Olha aqui. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pra quem que você tá ligando, Samuel? Ninguém tem esse número. Muitos anos de vida, parabéns a você, nessa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida, viva! Crazy. Agora eu vou fazer isso, porque eu vou fazer isso.